Esse é o pulmão humano. Ele comporta cerca de 6 litros de ar. Parece muito, até você comparar com a natureza. Esse é o pulmão de um elefante africano. Ele pode ultrapassar 100 litros de capacidade. Um único suspiro dele já supera tudo que um humano consegue armazenar. E agora, o extremo absoluto. A baleia azul. O maior pulmão que já existiu na Terra. Mais de 5.000 litros de ar em uma respiração. 3 corpos. 3 escalas impossíveis. A natureza nunca joga limpo. Se inscreve para mais comparações absurdas como essa.